Meu amor, peguem os livros de vocês, tá certo? E vamos lá. Desejar a vocês uma ótima segunda, certo? Uma semana abençoada. Nós temos uma semana bem abençoada por Deus. E vamos iniciar nossa aula, tá bom? Vocês vão abrir o livro de vocês agora. Lá na página 249, né? Nossa correção, passar uma atividade para vocês. Professor, Oi, amor. Deu porque certo. eu ia desativar, ligar a câmera. Não, tá certo. Vamos lá. Página 200. Bom dia, tia. Oi, meu amor, bom dia. Página 249, tá, gente? Vamos lá, página 249. Eu passo uma atividade para vocês, certo? E a gente vai corrigir agora. Aí, como é que a gente vai fazer? A gente vai tentar corrigir rapidinho para dar tempo aqui a gente passar para outra página para me explicar para vocês mais uma coisinha Bom sobre o dia, verbo pela página. 249. Vamos lá? Página 249. Vou ler a primeira questão, tá? Vamos lá? Primeira questão. Complete as frases com o sinônimo das palavras que estão entre parênteses. A. Quero o presente por meio dos acontecimentos do passado. A palavra entre parênteses é entender. O que foi que vocês colocaram? Ótimo, Compreender. compreender. Eu Compreender. coloquei compreender. É isto mesmo, gente. Compreender. Quero compreender. A mesma coisa de entender. B. As pessoas gostam de as coisas. Complicar. Qual é o sinônimo de complicar? Confundi. Dificultar. Dificultar. Tia, o microfone da tia tá baixo pra É mim. isso mesmo. Ô, tia, eu botei. Será que é o seu volume, meu amigo? Exato, não entendi, meu amor. Eu botei confundiu. Ok. Pode ser também. Tá? Tia, o Vamos microfone lá? tá abaixo. Meu amor, não é o meu microfone. Meu microfone tá com volume todo. Meu celular tá com volume todo ligado. Deve ser o seu celular, viu? Pra você, gente. A peça no colo de tem um coisa de microfone. Eu já Tá falando? apertei. Pois é, gente, o meu microfone está baixo para vocês? Não, tá normal, Tá normal? Pois é, meu amor, deve ser o seu celular, viu? Olha aí o volume, alguma coisa. Vamos lá, gente, segunda questão. Qual é o significado da palavra lembrar? Complete o quadro abaixo para descobrir. E aí, gente? recordar. Na verdade, lembra, né? Qual é o significado da palavra lembra? Recorda. Recorda, né? Se fosse lembrar, aí seria recordar, né? Que a tia, errou aqui. Recorda. Recorda. Certo? Aí vocês iriam aí completar só com as vogais que faltam, né? O E, o O e o A. Recorda. Agora, vamos lá para a terceira questão.
Consulte o dicionário e descubra o que significa a palavra acróstico. Agora cada um vai falar, tá? Um por vez. E aí, foi o que vocês Eu posso colocaram? ler? Pode sim, Clarice, leia. Poesia em que as letras iniciais de cada verso, quando lidas verticalmente, formam uma palavra ou frase. Muito bem, é isso mesmo. Perfeito, gente. Vocês sabem, já sabiam que era um acróstico? Oh, tia, eu posso ler o 3? Tia, posso ler a Pode. minha? Pode, depois do Pedro Isaac, tá, Lídia? Vamos lá, Pedro Isaac, depois Lídia. Após Agrosto, que é poesia. a grossa e Poesia. poesia, hein? Que as primeiras Letra. letras convergem E as as domínio meio do meio ou dos frente. fibre. Nem tu escreve a letra, nem tu sabe o que é que tá escrevendo. Continua. Cada. Verso. Verto forma em um sentido vertical ou Mais. mais nomes ou um concurso máxima Etc. e etc. Muito bem. Lídia? Poesia em que as letras, às vezes, no meio ou do fim de cada verso, formam em sentido vertical um ou mais nomes ou um conceito máximo e etc. Ótimo, gente. Agora, vamos lá para o acróstico, tá bom? Tem aí a palavra história na vertical e vocês iriam fazer um acróstico. O que é o acróstico? Exatamente o que vocês falaram, né? Em palavras mais simples, vocês vão completar esse acróstico com outras palavras. Você pode usar a primeira letra para fazer uma nova palavra, ou você pode usar uma palavra que tem um i no meio. E você vai completar esse acróstico. Essa resposta era pessoal, né? Alguém quer dividir o que foi que colocou em cada letra? Já posso ler? Pode, vamos lá. Oi, Maria Clara. Só um minuto, tá, Lídia? Oi, Maria. Maria Clara. Tia, Diga. eu posso ler a 3 depois da lisa, a 3 e a de baixo da 3? Nós estamos no acróstico, tá bom, meu amor? Agora é a Lídia que vai ler o acróstico dela, Tia. depois você vai ler seu acróstico. Oi, Miguel. Que página é, tia? Página 249, meu amor. 249, questão 3. Vamos lá, Lídia. Pode ler o acróstico, depois a Maria Clara lê o acróstico dela. No H eu coloquei homem, no I eu coloquei índio, no S eu coloquei sistema, no T eu coloquei tutorial, no O eu coloquei óculos, no R eu coloquei rato, no I eu coloquei ilha, e no último A eu coloquei atlas. Ótimo. Maria Clara? Na 3 eu vou ter ser a coisa. Poesia em que as primeiras letras vezes as do meio ou do fim
de cada vez formou em sentido. Aquela debaixo da presa eu botei. No H eu botei humanidade. No I eu botei enigmamentos. No T eu botei futuro. No P eu botei presente. E no A eu botei passado. Aí sobrou o R, o I e o A, né? Certo? É, tia, eu acho que a minha professora do reforço que era para fazer, completar, fazer como fosse da história do texto. É assim mesmo, tá? Mas tinha que completar todas as letrinhas. Por que é que ele diz aí? É que é uma composição poética o acróstico. Porque normalmente se usam acrósticos, por exemplo, é no Dia das Mães. Você quer fazer uma carta para sua mãe. Aí você escreve lá um acróstico, né? Você escreve a palavra mamãe, por exemplo, em uma carta você vai fazer um acróstico. Por que que ele diz que é poético? Porque você vai usar palavras de carinho para sua mãe, entenderam? Aí você vai usar uma palavra com M, uma palavra com A. Nesse caso aqui, como a palavra era história, vocês iam usar palavras que tivessem a ver com a história, tá? Certo? Mas isso seria aí uma resposta pessoal, tá bom? Então vocês iriam colocar o que vocês desejassem. Agora vamos para a página 250, questão 1. Certo? Pode, Clarice. Leia, meu amor. Ô tia, a senhora pode me dizer a questão da B da 1? É dificultar, tá, Pablo? Dificultar. Vamos lá, Clarice. Ô tia, posso ler o meu acróstico? Pode sim. No primeiro, eu coloquei Pode homens. tirar. No segundo, eu coloquei inteligentes. No E, eu coloquei sempre. No T, eu coloquei tem. No O, eu coloquei ótimas. No R, referências. No I, teológicas e no ar antigas. Muito bem, perfeito. Vamos lá para a página, para a primeira, agora das questões de interpretação de texto, tá, meus amores? Na primeira questão, como começa a história dos filhos? E aí, de acordo com o texto que vocês leram? Pode falar. Leia. Começa mesmo é nas histórias dos pais. Isso, na história dos pais, aí vocês colocam assim, vírgula, avós, vírgula, bisavós, aí colocam etc, né? Porque a história dos filhos começa com o quê? Na nossa história começa com as gerações Sim. passadas, né? Da nossa mãe, do nosso pai. Oi, amor. Eu posso ler a minha resposta da 1? Pode. E a história dos filhos começa mesmo na história dos pais. Muito bem, foi do texto, né, que vocês pegaram? Está correto, né? Dos pais, dos avós, dos bisavós. Muito bem. Dois. O que fazem os índios mais velhos quando à noite todos ficam em volta da fogueira? E aí, o que os índios mais velhos fazem? Posso Pode sim. falar, tia? Pode, os dois podem falar, tá? Vamos lá, Clarice e Pedro Isaac. Ficam contando Contem as histórias histórias de todos os Pablo, antepassados. pode continuar. Ficam contando as histórias
De todos os antepassados, avós, bisavós, todos esses que vieram antes, até chegar a 20. É isso mesmo que eles ficam fazendo, né? Lá, ou eles sentam ao redor da fogueira para ouvir os índios mais velhos contando a história, né? Das gerações, dos antepassados. Muito bom. Três. Quais as coisas que o homem branco prefere saber hoje em dia? Será que o homem branco hoje em dia quer saber disso? O que é que os homens brancos, querem saber hoje em dia? Posso ler, tia? Pode, pode sim. Preferem saber a escalação de time de futebol, anúncio de televisão, capitais de países, marcas de automóveis e outras Bedorias. sabedorias civilizadas. Exatamente. É verdade, né? E não é, gente, isso. Hoje em dia, nessa modernidade, será que alguém quer saber das histórias do antepassado? Né? Sentar ao redor de uma fogueira, nem pensar, né? Nem existe isso nessa cultura, na nossa cultura. Então é isso mesmo. Lá no texto, né, para quem não fez, vocês irão encontrar, né? O que é que o homem branco prefere saber hoje em dia? Escalação de time de futebol, anúncio de televisão, né? Quer saber sobre coisas modernas, certo? Muito bem. Quarta questão, gente. Complete as frases de acordo com o texto. A. Nem todas as pessoas conhecem a. O quê? Podem falar. História. Posso falar, tia? Pode, meu amor, pode falar. Ah, pode falar, Pedro. História diz. Ai, terminei. Seus pais. Nem todas as pessoas conhecem a história de seus. Pode ser pais ou pode ser para englobar todo mundo aí. Pode ser antepassados, tá certo? Porque os antepassados incluem pais, avós, bisavós, certo? Então vocês colocam, nem todos. As pessoas conhecem a história dos seus antepassados, certo? Vou colocar aqui no chat para vocês. Errado, tia. Vai trocar, meu amor, por antepassados. É porque pais está dentro dessa palavra, antepassados, tá certo? Mas aí, para englobar todo mundo, aí fala antepassados, que são os pais, os avós, os bisavós, tataravós, tá certo, gente? Vocês corrigem. Aí na B, o índio, o quê? O que é aquele que o índio faz? Foi o que vocês colocaram. Sabe as histórias dos seus antepassados. Muito bem, pode ser sabe, Tia, correto, pode ser outra coisa também. Pode ser o que mais, hein? coloque o Lindy conta a história de seus antepassados. Ele sabe muito bem, ele conta muito bem. Alguém colocou alguma coisa diferente? A gente poderia colocar mais coisas. Pode deixar. Pedro, pode deixar conta. Não, a Clarice, né? Colocou conta e o Pedro colocou sabe. Vocês podem deixar. Quem não fez, pode colocar lembra também, tá? O índio lembra a história dos seus antepassados. Mas, ótimo. C. O não se pelos seus antepassados. Um homem branco não Isso. se liga pelos seus antepassados. Muito bem. Agora a gente vai. Como eu coloquei. Pode ler. O homem branco não se interessa pelos seus antepassados. Isso. O homem branco não se interessa, tá? Pelos seus antepassados, ou seja, não quer nem saber dessas histórias, né? Então é isso mesmo. A questão 5.
É uma questão pessoal que eu quero saber a opinião de vocês, tá? É, assim que diz assim, ó. Você concorda com o texto quando diz que perdemos o costume de saber a história da nossa família porque ficamos presos a coisas da vida moderna, como televisão e marcas de automóveis? Justifique a sua resposta. E aí, vocês acham, vocês concordam? Alice pediu primeiro, aí depois podem, todos podem, tá? Mas vamos só aqui seguir uma ordem para ficar organizado. A Alice, aí depois a Clarice pediu e o Pedro, Isaac. Se mais alguém quiser falar, me diz aí no chat. É, vamos lá, Alice. Sim, desperdiçamos nosso tempo olhando para telas quando podemos viver o mundo que está lá fora. Aí você. Aí, ok, Alice, correto. Aí você só coloca no, antes, tá, da justificativa, se você concorda, se concorda com o texto ou não, né? Pela sua resposta, você concorda. Aí coloca só sim. Aí deixa a explicação, tá? Clarice, concorda? Não Tia, concorda? coloquei sim. Hoje as famílias não têm mais o costume de conversar sobre o passado e até mesmo o que acontece no dia a dia. Se prendem à internet, televisão e celular. Muito bem. Pedro Isaac, pode falar a sua resposta. Oh, tia, posso... Pode. Sim, porque nosso passado traz pera, traz boas lembranças Boas. boas. Muito bem. Então, é verdade, né, gente? Hoje em dia, a gente não se interessa de saber dos nossos antepassados, como foi, né, o que os nossos avós viveram. Por quê? Porque nós estamos muito ligados nas coisas modernas, no celular, né, em jogos, e a gente não se importa muito com essas coisas, né, a geração de hoje em dia. Meus amores, na página 200, virem aí, tá? A página. Na página 251, vocês vão encontrar uma explicação bem pequenininha, tá? Mas essa explicação vai cair algumas questões na prova sobre isso, tá? O que que diz aí? Verbo, tempo presente. Nós já estudamos o verbo, certo? Só que nós vamos estudar essa parte aqui, bem específica, que fala do tempo presente. Bem simples, tá? Vocês vão entender com certeza. Vamos lá. Diz assim: observe a imagem abaixo. Aí o que é que vocês observam aí? O que é isso? Essa imagem representando o quê? E aí? O menino está comendo com um sanduíche, né? Aí embaixo tem uma frase que diz assim: João come sanduíche quase todos os dias. Pode-se perceber que a ação de comer refere-se ao momento atual da vida do João. O verbo estará no tempo presente sempre que indicar uma ação, estado ou fenômeno que ocorra no tempo presente. Veja a conjugação do verbo pegar no tempo presente. Eu pego, tu pegas, ele pega, nós pegamos, vós pegais, eles ou elas pegam. Então, vamos só entender isso aqui. Quando é que o verbo vai estar no presente? Quando falar de um acontecimento que está acontecendo na vida da pessoa atualmente, certo? Por exemplo, Marina gosta de sorvete. Essa palavra. Essa frase, desculpa. Está no presente, Marina gosta de sorvete. O que é que vocês acham? Ela gosta de sorvete. Está no passado, no futuro ou no presente? Ou ela gosta de sorvete no tempo presente da vida dela? O que é que vocês acham? Eu acho que no tempo presente, tia. Está no tempo presente. Eu acho que no tempo presente.
Está no tempo presente. Por que estaria no tempo passado se eu dissesse assim? Maria gostava de sorvete. O que é que significa isso? Que se eu estou dizendo que ela gostava no passado, é porque hoje ela não gosta mais. Então, Maria gosta de sorvete está no tempo presente, certo? Quando eu digo, eu vou para a escola todo dia. Tempo passado, presente, o que é que vocês acham? Vou dar duas frases para vocês observarem. A primeira, eu vou para a escola todo dia. Segunda, eu ia para a escola todo dia. Qual dessas duas está no presente e qual está no passado? Futuro. Segunda, eu vou para a escola todo dia. Eu vou para a escola todo dia? Está no presente. Eu ia para a escola. Está no passado. Por exemplo, Passado. vou dar um exemplo, né, que está acontecendo conosco. Nós estamos na pandemia. Antes da pandemia, vocês iam para a escola de segunda até sexta, certo? Então, isso acontecia no passado ou está acontecendo agora, no presente? Vocês irem lá para a escola? Passado. No passado, Passado. certo? Então, se eu disser. Eu ia para a escola passado. Agora, se eu digo eu vou para a escola todo dia, é presente. Uma frase bem simples que está no presente. Estou tomando sorvete. Se eu digo eu estou tomando sorvete, essa frase está no presente, no passado ou no futuro? Presente. No presente. E se eu quisesse dizer essa frase no futuro, como é que ela ia ficar? Estou tomando sorvete. Como é que a gente diz? Se a gente quiser falar no Eu futuro. tomei sorvete. Eu tomei sorvete. Pronto. Eu tomei sorvete Eu tomei sorvete. no passado, né? Eu tomei sorvete passado. E no futuro? Eu vou tomar sorvete. Irei tomar Exatamente. sorvete. Isso, eu vou tomar sorvete ou eu tomarei sorvete, né? As duas frases estão no futuro. Entenderam como é o tempo presente? São coisas que estão acontecendo, né, na vida atual. Entenderam, gente? Ou não? É bem simples. Eu acredito que deu para Entendi. todos. Ótimo. Que deu para todo mundo entender. A atividade vai ser da página 252 e 253, tá certo? Como a gente só volta na quinta-feira, a gente corrige, fala de outra coisa e na sexta vai ser a revisão para a prova. Tá bom, gente? Desejo a vocês um excelente dia. Cuidem-se. Um beijo grande no coração de vocês. Fiquem com Deus e até quinta-feira. Tchau, tchau. Beijos. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, gente. Beijo. Tchau, tia. Tchau. Tchau, tia. Tchau, tchau para todo mundo.